Então vamos organizar a procissão, cruz e candeeiros à frente de tudo, depois os pendões, o pendão, o pendão de Santo Antônio que vem antes de Santo Antônio. Tem pendão de Santo Antônio? Não, lá Santo Antônio na frente que é o padroeiro, depois vem a imagem atrás. Pronto. Espaçados os pendões uns dos outros, depois a imagem de Santo Antônio. Nossa Senhora das Neves.